exercício dos carismas, a gente pouco a pouco vai amolecendo. Sem a fé carismática, você não fundamenta a esperança. E fundamentar a esperança significa o quê? Significa aprender a construir igual os japoneses. Ou os norte-americanos, que têm lá aqueles tufões. Por isso constroem prédios lindos e maravilhosos em madeira. Porque a hora que vem um vento daquele, leva só o que está para fora. Eu preciso aprofundar. Fundamentar é achar aquela parte sólida. Eu citei aqui no primeiro dia, na primeira noite desse acampamento. A pedra que nós, quando vamos a Israel, encontramos em tantos lugares distintos. E a Terezinha, inclusive, me falou uma coisa, que no dicionário hebraico e inglês, Simão não é traduzido como nós falamos aqui. O que nós falamos que era Simão mesmo? Há uma coisa mole, e nós citávamos o exemplo de uma vara. Ela diz que lá no hebraico e inglês está areia movediça. E é muito interessante, pois a areia é a mesma matéria da pedra. E é interessantíssimo porque dá a ideia o seguinte: Pedro era uma areia movediça. Portanto, ele já tinha todos os elementos humanos para ser pedra. Percebe? Só faltava de fato, e ele encontrou, esse encontro pessoal com Jesus.